de popup ben vindos em collegamento com da São João Batista no sul del Brasil, é padre Vicente G. Paula Neto responsável pela comunidade Betania. bem trovato obrigado Marco é uma alegria poder estar com você e com todos aqueles que nos acompanham pelo site popup é uma alegria poder falar da comunidade Betânia apresentar a comunidade Betânia para toda a Comunità in Italia e chissà per varie regioni da Europa. Siamo contenti anche noi, padre Vincenzi, di, di poter parlare con te oggi. Oh, padre Vincenzi è il successore del fondatore della comunità Betania, il conosciutissimo e amatissimo padre, padre Leo. Padre Leo è scomparso qualche anno fa a seguito di una lunga malattia. Di lui resta però molto più che un semplice ricordo: restano le tante catechesi, omelie anche particolari. que se possam trovar em in internet, em in, in, in rede. Homilia e catequese, que vale a pena davvero de conoscere, padre Vicente? Isso, eu... É, falar do padre Léo para mim é, é um misto de saudade, né? E, e ao mesmo tempo uma imensa responsabilidade porque ele é o fundador da, da comunidade a qual eu acompanho Apresento de forma toda especial o padre Léo. Era, foi uma pessoa muito especial porque ele eu costumo dizer, Marco, e a todos os que nos acompanham, que o padre Léo se tornou para a igreja do Brasil e, e aos poucos vai se tornando também para a igreja do nosso tempo um, um profeta para essa hora de Deus para esse tempo que se chama hoje, porque ele é um. Se tornou um religioso e um padre que abriu portas para um estilo de evangelização que hoje toca de forma muito especial o coração de pessoas por, por todos os cantos desse país. É, é um tipo de, de evangelização tão especial que eu costumo dizer assim que o padre Léo trabalha muito mais agora do que antes. Como o padre Pio, que disse que ia dar muito trabalho de, lá no céu, acredito que o que o padre Léo também tem feito isso. Eu conheci o padre Léo, ainda estudante de filosofia, e ele foi meu professor de cultura religiosa na, na Faculdade de Teologia, em Brusque, Santa Catarina, no sul do Brasil. E ele era ali também o responsável pelo Colégio São Luís, o diretor do Colégio São Luís, trabalhando com a juventude. E logo me chamou a atenção aquele padre diferenciado. Que tinha a coragem de sair à noite de madrugada para ir ao encontro de jovens bêbados, drogados, e principalmente, na época, uma coisa que chocava muito, isso era o, por volta dos no início dos anos 90, no boom da, da questão da AIDS no mundo, Padre Léo ia ao encontro. De pessoas prostituídas, meninos e meninas, rapazes e moças prostituídas, e principalmente aidéticos. E, e se envolvia com eles de uma maneira muito, muito provocadora, a tal ponto que chegou a provocar na comunidade de Brusque, onde a gente morava, muitos, assim, eu diria escândalos. Ele provocou alguns escândalos, assim, algumas polêmicas, já na época já trabalhava com comunicação. É, no rádio, nas TVs comunitárias ali da região. Então, provocava muito escândalo e muitas controvérsias por conta desse estilo. Ele leia, ia mesmo de madrugada, pegava um, um, um seminarista ou outro, um, um religioso ou outro, né, porque eu era religioso de votos perpétuos, de votos temporários na época, e ia ao encontro dessa gente. E aquilo foi me chamando a atenção. E nas nossas aulas de cultura religiosa, ele chamava a atenção para aquilo que o nosso fundador da congregação dos padres do Sagrado Coração de Jesus, porque nós somos é, antes de estar na comunidade betânia nós somos todos padres do Coração de Jesus deonianos, ele dizia ó, assim como o padre deon fundador do, dos deonianos fazia e mandava a gente ir ao povo, a gente tem que ir ao encontro dessas pessoas menos favorecidas e aquilo era um escândalo naquela época mas chamava muita atenção. Outra coisa que chamava a atenção ao meu coração de estudante e aos outros que estavam ali é que o padre Léo era um padre diferenciado na questão da homilia. Da homilia. As missas eram dele, eram concorridíssimas, porque a forma com que ele pregava o Evangelho, cativava. Às vezes a gente ficava uma hora ouvindo o Padre Léo numa homilia, que naquele tempo também provocava muita polêmica, muita, né, muita discussão, e a gente não se cansava. Ele usava destas piadas, contos, histórias engraçadas, e ia é, nos fazendo repensar a vida, repensar a religião e, sobretudo, repensar o Evangelho. E ali naquele colégio, depois que eu terminei a filosofia, eu fui enviado pela minha congregação para ajudar o Padre Léo no Colégio São Luís, como, como coordenador pedagógico, diretor pedagógico daquele colégio, e estreitei ainda mais os laços com o Padre Léo. Foi naquela época também, no ano de 1995, que o Padre Léo sentiu no coração o desejo de... de de encontrá-lo um lugar onde ele pudesse acolher rapazes e moças, principalmente é, drogados, né, dependentes químicos e aidéticos, para cuidar dessas pessoas. E ele teve inspiração no coração, Ele é uma, um dos diferenciais do Padre Léo como padre é o amor à palavra de Deus, ele, ele nunca começou uma homilia ou um ou uma pregação sem citar e aprofundar bem um texto bíblico ele conhecia a palavra a falar muito a palavra de Deus chegou a ler a Bíblia do início ao fim no mínimo umas 12 vezes ele sempre dizia isso e ele conhecia muito então ele, ele era apaixonado pela por Betânia pela Betânia bíblica a casa dos amigos de Jesus Marta Maria e Lázaro e ele teve a inspiração não eu preciso criar um espaço, Betânia, onde eu possa receber Jesus como Jesus era recebido por Mata, Maria e Lázaro em Betânia. E assim ele fez. Por isso, a máxima da nossa comunidade, o nosso carisma, tem como fundamento isso. É acolher Jesus que vem até nós na pessoa dos nossos filhos e filhas. E ele fez, provocando muita polêmica. Começou lá um terreno aqui em São João Batista, onde hoje é a nossa casa mãe. Com, é, motivou alguns jovens para estarem com ele, e eu eu tô com ele desde esse início trabalhando nesse processo, sempre junto em Betânia, vi tudo isso crescer e fui me apaixonando pela obra de tal forma que não teve como me afastar dela. Padre Vincent, grazie. Abbiamo abbiamo parlato di Padre Leo giustamente, credo. E, e, parliamo ora di te, e, di te e, e anche un po', se ci vuol dire anche qualcos'altro della comunità Betânia. É, a comunidade betânia, ela, ela é uma casa de acolhimento. É antes de tudo isso, significa acolher a cada um que vem até nós como o próprio Cristo. Esse é o desejo maior da, da, nossa, da nossa comunidade betânia. E, e assim a gente tem feito ao longo desses quase 20 anos, na verdade, 17 anos de, de comunidade. Vamos fazer 18 o ano que vem. E desde o seu início, a, a, aquilo que o Padre Léo mais acentuava era isso: é, a droga é o menor dos problemas de alguém que vem até nós, ele precisa encontrar-se com Jesus. Para que Jesus possa dar a Ele vida plena. Aquilo que Jesus diz em João 10, 10, eu vim para que todos tenham vida e vida plena. Por isso, a preocupação maior é a pessoa no seu todo, na sua integralidade, a gente diz. Nós olhamos o ser humano no todo e, e queremos que ele se encontre com esse Jesus capaz de dar vida nova no seu aspecto físico psicoafetivo e espiritual e olhando para Betânia o Padre Leão identificou esses três essas três dimensões do ser humano Marta Maria e Lázaro é em Lázaro a dimensão física em Maria a dimensão afetiva e em Marta a dimensão aliás em Marta a dimensão a dimensão afetiva e em Maria a dimensão espiritual a possibilidade de estar aos pés do Senhor ouvir sua palavra e ouvindo essa palavra retomar a vida de uma maneira toda todo especial. Então Betânia antes de tudo uma casa de acolhimento. Porque é diferente de muitas comunidades e principalmente comunidades terapêuticas que trabalham com dependência química. Aqui nós trabalhamos como uma grande família que se encontra em torno de Jesus que deve ser acolhido e amado. Por isso nós temos família, nós acolhemos famílias inteiras, né, que vêm até nós em situação de risco, de vulnerabilidade. Nós temos crianças, jovens, temos idosos, temos rapazes e moças dependentes químicos e, principalmente, pessoas que se encontram, que passam por Betânia para ser acolhidos, para encontrar um sentido para a vida. Pessoas em depressão, que perderam o sentido da vida, que passam por situações difíceis de perdas e que, e que não conseguem reconstruir sozinhas a sua vida, vem para Betânia para encontrar de novo sentido, direção. Dá a Jesus a oportunidade de dizer para elas: podem vir porque eu tenho para você vida e vida em abundância. Eh, Padre Vincente, qual é o percorso que proponete ai, ai vostri ospiti para uscire dal, dal mundo da droga, para spezzare le, le, le catene di questa schiavitù? É, no, nosso, no nosso processo é, de, de restauração, é esse o nome que a gente dá, porque o Carisma de Betânia nós podemos dividi-lo, Marco, em três momentos: é, prevenção. Então, inspirado no Padre Léo, e segundo o desejo do Padre Léo, nós temos todo um trabalho de prevenção que é feito. Isso justifica a presença da comunidade na, nos meios de comunicação, né, nas pregações, nos retiros que acontecem aqui na Casa Mãe, assim como o Léo fazia. Nós temos todos os finais de semana retiros aqui, de aprofundamento, de restauração, de cura interior. Esse é o momento da prevenção, porque se nós trabalharmos os jovens restaurados e famílias restauradas, é, o Padre Léo usava a expressão, a expressão jovens sarados. Buscar, se nós buscarmos jovens sarados né, e famílias restauradas, nós teremos cada vez menos necessidade do segundo momento do carisma de Betânia, que é a restauração. Que esse momento de vida no recanto, onde ele passa por esse processo de, de desintoxicação física, psicoafetiva e espiritual. Psicoafetiva, e aqui a gente inclui também social, cultural para poder entrar no terceiro momento do carisma de Betânia, que é a ressocialização. Ou seja, oportunizar para esse filho, filho é o nome que a gente dá para aqueles que vêm até nós, para aqueles que são acolhidos, oportunizar para o filho, para a filha, de novo uma reinserção na sociedade e principalmente um sentido maior para a sua vida. Então o que, que eu vou fazer desse presente chamado vida que Deus me deu? No momento específico da restauração, que é o que você está me perguntando, nós trabalhamos da seguinte maneira. É, hoje, hoje é uma quinta-feira, nós temos a graça de estar conversando numa quinta-feira. Toda quinta-feira é dia de acolhimento em Betânia. Então, a primeira etapa é o filho se aproximar de Betânia para esse, esse momento de reconhecimento da comunidade que nós chamamos dia de acolhimento. Então ele vem, conhece a comunidade, e, e, em eventuais casos, quando é muito longe ou de outro país, como a gente tem algumas, alguns casos aqui, ele pode fazer pelo telefone, pelo site, conhecer a comunidade virtualmente, mas preferencialmente nós acreditamos que esse momento nos nossos recantos é importante. Ele vir aqui, para poder, de fato, conhecer a nossa vida. E aí ele vai conhecer tudo, as instalações, onde mora, as casas, é, as pessoas, porque nós acolhemos rapazes, moças, famílias, como eu disse, todos moramos juntos nessa mesma comunidade. E aí ele conhece. Passado um tempo, se tem a vaga, nós chamamos esse filho. Aí ele é inserido na comunidade, e ao longo de três meses, mais ou menos, ele vai viver um processo intenso de desintoxicação que vai de três a cinco meses que é feita através de alimentação saudável um assento na questão do sono restaurador porque uh, o sono é muito importante na restauração física né e, e para esse processo de desintoxicação, depois, exercício físico, o um momento que a gente tem de exercício físico aqui como bom brasileiro, é, a paixão pelo futebol é muito presente no, junto dos nossos filhos, mas esse momento de exercício físico é fundamental, todos têm que se movimentar, porque ali com a alimentação, o sono e um bom exercício físico, ele vai, ele vai restaurando as forças físicas. Depois a insistência em relações saudáveis. Então, por exemplo, para a gente entender bem o que significa relações saudáveis, um assento na vida de amizade e na vida fraterna, modificando a maneira de ser e conviver no seguinte sentido: é buscando a reconciliação, o perdão, o. o uma regra básica para nós em Betânia, nós não discutimos nunca. Não discutir nunca, o padre Leão acentuava muito isso, porque se você discute, já perdeu a razão. Então, reeducar o filho para relações saudáveis. Para isso a gente evita até mesmo relacionamentos de namoro presentes na comunidade, para que eles foquem Verdadeiramente essas relações saudáveis. Aos poucos eles vão reconstruindo essa relação, eu falo assim: reatar laços quebrados com a família, com os amigos, com todos aqueles que estão a, a, em volta dele, no entorno dele. É um momento para eles se sentirem profundamente amados, porque toda essa experiência de amor e desamor é todo quebrado dentro do filho, da filha que chega até nós. Então, em Betânia, Marco, Ninguém vai dormir sem receber um abraço. É regra geral. Eles precisam. É o abraço, o toque, a presença, o beijo, a, a cordialidade, para que ele se sinta verdadeiramente amado. Então é regra. Ninguém vai dormir sem receber um abraço. É, na, na celebração eucarística, nós acentuamos isso de uma maneira muito forte para que ele sinta o abraço. De quem está do seu lado, do irmão, do amigo, mas para que ele sinta também o abraço de Deus que lhe deu a vida. Então, esse ponto, relações saudáveis. E, por fim, a questão da espiritualidade, que é, é fundamento para a verdadeira restauração, porque nós só acreditamos num processo terapêutico que tenha na sua base um encontro profundo com Deus e, sobretudo, com o Deus de Jesus Cristo com Jesus Cristo. Então, ao longo desses primeiros meses, ele vai viver essa experiência e vai fazendo dentro de si é, toda a ressignificação dos seus valores, toda a revitalização da sua vida, da sua vida tentando atingir esses, principalmente esses três, essas três dimensões: física, psicoafetiva e espiritual. A partir desses desses cinco meses, ele tem a primeira visita. Aí ele vai para pode para casa visitar a família. Se ele decidiu voltar, porque um elemento muito forte na nossa pedagogia é a liberdade. Nossas casas não têm cerca, nossos lugares não eles não ficam, nós não damos remédio para que eles fiquem. Não, é livre. Só fica quem verdadeiramente quer uma vida nova. Então depois desses cinco meses ele vai para casa. Se ele decidir voltar, ele entra num processo Preparando-se para o momento da ressocialização. Então, ele vai agora trabalhar toda essa dimensão através dos grupos de vida que a gente diz, da partilha em pequenos grupos, do acompanhamento, da, do acompanhamento que acontece com todos os, consa com os consagrados de Betânia, eles são acompanhados semanalmente. É, Pessoalmente, de forma individu individualizada, para que, é, que ele possa dar conta da sua caminhada, da sua vida. E aí, a partir desses cinco meses, eles vão se perguntando pelo significado da sua vida e o que eles querem fazer com ela. Geralmente, esse processo dá é, ali pelo décimo mês, ele já está pensando verdadeiramente em, em retomar a vida. Em retomar os estudos, a maioria parou, deixou os estudos, então começa todo esse trabalho de retomar a caminhada dos estudos para poder completar é, a sua formação intelectual. É a questão do trabalho, muitos não têm profissionalização, então começa, a gente, pode, a gente oferece para eles cursos em parcerias. Com as cidades onde a gente está presente, e aí esses cursos vão dando encaminhamento. De, ah, muitos começam estágios em empresas para trabalho, vai fazendo esse período, até que eles decidem verdadeiramente o que fazer. Nesse caminho, muitos até ficam conosco mesmo e ajudam a abrir novos recantos e vão fazendo a caminhada em outros lugares. Padre Vicente. Cosa, cosa dire quindi a, ehm, a chi non ha ancora iniziato un percorso di, di guarigione, come dici tu, a chi vive nella disperazione, a chi vive questo dramma della droga? Magari un giovane? Eh, Dizer per a assim che, prima cosa, tem jeito, tem soluzione. Que não, não se pode cair e não só dizer a esse jovem, Marco, mas dizer aqueles que estão no entorno desse jovem, principalmente aos seus familiares, aos seus pais. Não desistam. Tem jeito, tem solução. A droga ela não tem a última palavra. Eu costumo dizer aqui em Betânia ancorado em tudo que eu aprendi do Padre Léo e principalmente o que a gente vai aprendendo na convivência do dia a dia com os consagrados e os filhos e filhas de Betânia, que a droga ela não é problema. A droga é uma solução errada. É um caminho um caminho torto que se toma tentando encontrar um lugar que muitas vezes não se sabe qual. Então é preciso olhar para a raiz do problema. Porque a droga, ela de fato dá asas. E o jovem que experimenta vai ao encontro disso buscando algo mais. A droga, ela dá asas, mas ela tira o chão. E esse é o problema. Ele levanta o voo da nave, mas ela não ensina como aterrizar, ela não, ele não, ensina, ela não ensina como voltar. Ao passo que quem faz esse caminho em Deus também ganha asas. Mais asas, com possibilidade de retorno, com capacidade de voltar, retomar a vida e depois alçar voo de novo. É muito interessante, Marco, a experiência aqui em Betânia, e você, jovem, que, que com certeza vai partilhar conosco essa, essa entrevista. É muito interessante quando você escuta um jovem falando sobre a experiência de estar drogado. De, se, de estar sobre o efeito da dependência química. Se você coloca junto e escuta um jovem falando sobre a droga, e coloca depois para falar do lado a pessoa que fez uma experiência profunda de Deus, você vai ter, e se você não sabe muito bem quem é o, quem é o drogado e quem é o místico e quem é o orante, você vai ficar em dúvida para separar. As duas coisas, para separar quem é quem, quem é o dependente químico e quem é o orante, quem é o místico, porque na verdade se busca a mesma coisa e eu, nós não temos dúvida aqui que muitas e muitas vezes um jovem, quando busca a droga, ele está buscando respostas mais profundas no seu coração para dar conta das, das, das angústias desse tempo doido que a gente vive. Então, há uma resposta muito melhor, e essa resposta nós a encontramos em Deus, nós a encontramos em Jesus Cristo. Essa é a experiência da comunidade Betânia, e eu digo para você, e eu digo para você, jovem que nos, que nos acompanha: dá certo, tem jeito, tem solução. Não desista. Grazie, padre Vicente. Per concludere, eh, te chiedo quais são os contatos, como é possível meter-se em contato com Olha, nós temos o nosso site e vai ser uma alegria poder entrar em contato com, com aqueles que, que quiserem conhecer mais e melhor a comunidade de Betânia, e que quiser, quem sabe, fazer uma experiência na comunidade de Betânia também, né? Então visite o nosso site, é www.bril betânia.com.br www.betânia.com.br ou então pelo facebook facebookcom facebook.com.br betânia facebook.com.br ou se quiserem pelo twitter é possível também pelo twitter arroba betânia underline padre leo p leo arroba underline A, eh, arroba betania underline pe leo, va essere una alegria poter entrare in contatto con tutti quelli che quiserem conoscere meglio la comunità betania ti ringrazio allora padre Vincenzi per essere stato con noi, per aver eh, de averci dedicato tutto questo tempo per la tua testimonianza ti auguriamo un buon lavoro, una buona gmg, un abbraccio a tutti voi della comunità betania Agradeço de coração a oportunidade. Deus abençoe você, Marco. Deus abençoe o seu trabalho. Deus abençoe todos aqueles que acessarão o site Pop-Up e, e entrarão em contato com a nossa comunidade betânica. De modo especial, quero deixar um abraço e a minha bênção eh, a todos os jovens dependentes químicos aqueles que em, em algum momento sentem eh, no coração é, é a dor de estarem as, acorrentados a esse drama do nosso mundo moderno que é a dependência química. É para você essa benção na certeza de que de fato tem jeito, tem solução. Agradeço de coração e que Deus abençoe a todos.